God of War, onde Slash o protagonista é o CJ do GTA Sandra. Imagina assim, ó, vou fazer o maluzão. Imagina vocês, ó, God of War de pop com Jack O'Neill. É o Jack Fu, God of War, Jack Fu. É o Jack CJ, né? CJ. Ai, man. Fucking CJ. Fuck. Bom é esse aqui. Bom é esse. O jogo todo tá descarado. Cara, Gun. Mas pra acaba. Vamos no celular. A gente pode fazer umas conquistinhas aqui, ô. A gente pode fazer umas alemãozinho. Ô, DK. Fechou. Bora, 99. É, fala, Max. Não queria falar não, cara, let's mas play. Ó. BMJ tá te chamando aqui de meu amor, né? Como é que faz isso aí? Te amo, ele tá na minha live também. O MJ é double penetration, né? Opa! Ele tá com a mão num lado, a mão do outro, a boca no outro, o rabo no outro. Todos os... Segura esse ele tá em todos os canais aí. Salve, MJ! Tamo junto. Ia te chamar pra grupo, mas o Max ele tá meio boladão. Boladão de amor. Se você entrar com o headset no rabo, sabe, ele vai ficar puto. Mano. Aqui em Salvador, chamar pra grupo é chamar pra esparro, chamar pra... Olha, MJ tá dando chat aí. Salve, MJ. Chamar pra plantar, mandioca, vai. Eu comecei a ter pra grupo aí. Chega aí. Louco, vai, MJ, DJ vídeo. Problema, você não. Viu o vídeo lá, Max, do Games with Go, Arnaldo DK Pistola? Não vi. Eu fiquei vendo o vídeo do Neto várias vezes pra memorizar, pra fazer igual, cara. Salve a galera corintiana aí, quem tá assistindo? Galera, poxa, galera. Parentinho. Era uma galerinha cheia de coisa. Parentinho. Pô, fiz um vídeo com o título Marlon Briggs, o God of War, dá? Aí deu 200 pessoas. Agora a gente começa o 99 vídeos, tem 40, já tem 500 negativações. E aí, Paulão? Paulo, mano, mandei o jogo pra ele lá. Ô, DK! Com essa aqui pegando live, tá chato isso. Ah, você mudou aí? Arnaldo? Oi. Manda ver. Duas coisas. Fui abandonado. Nesse joguinho da moto aqui. Abandonado. Road Rage. Olha lá. Sim. Tem algum macete pra agilizar os mil pedestres? Ou é ter que ir um pouco? Eu fiz um vídeo lá, cara. Lá na área do aeroporto. É um por um, cara. Só que o segredo é você usar taco de beisebol. Ou essas armas de... Eu tô usando de hockey, velho. Pra mim foi o melhor até agora. É o mais alto. É o mais rápido, né? Então, é de um lugar. Mais rápido, né? Fecha o negócio, a gente para de vir lá e começa a vir e munição. Parece que só conta aquele que sai um pouquinho, né? É. Ah, é o que você faz. Arnaldo, você falou de e-mail. Vou fazer uma ressalva desse jogo aqui. Eu ainda tenho aquela câmera lenta pra você bate, né? Mas assim, ele perdeu um pouco da característica do Super Metroidvania, que é o seguinte, você vai no save, acessa o save, life recupera inteiro, aqui não. Você salva com o life que você tá e fica. Você tem que sair entrando numa sala pra ficar destruindo o cenário pra cair lá. Opa, vamos pra encher pra você agora, né? Se o Max falasse, você vai tomar um pilão drive. Caralho, vai começar essa porra de tipo 30 negros falando junto, cacete. Fala, Max. Porra! Fala, Max. Falando que é, o jogo você tem que perder saindo da sala pra destruir item de cenário pra ficar caindo lá e você recuperar. Não é aquele estilo Super Metroid que você acessa o save ou Castlevania, que automaticamente o checkpoint do save já te recupera o live. E na verdade morrer você não é mais, você fica perdendo tempo e ficar quebrando item repetitivamente pra encher o live. Isso aqui é uma coisa que deveria ter. Ah, é tipo os corações do Castlevania, né? Você fica indo, voltando e juntando coração. É, coração não precisava. Só que no Castlevania quando você acessa o save, o live recupera inteiro, entendeu? Aqui não. Entendi. Porque essa buceta aqui não mostra contando a porra da progressão da conquista, né, velho? Tem que ser na cega aqui. Bom, alemãozinho, eu vou criar uma sala aqui. Aí pode dar. Vamos fazer o verso. Beleza. Aí você me ganha a primeira. Depois eu ganho. Aí libera uma putaria, ó. A putaria. Levando alemãozinho pro caminho, a putaria, ó. A senha da sala é DK. Já tem. Beleza, vamos lá. Ô Arnaldo, queria falar contigo. É moderador no DK e no Max. Ô louco, aí não, cara. Acho que amanhã eu tô botando. Tô zerando com você, viu? Então vou botar um. É, agora vai. Deixa eu ver se. É, de aqui. Boa, mano. 94? Hã? De boa. Ah, pô, você vai ficar isso mesmo. Valeu, boneco. Obrigado aí, pô. Pelo patrocínio aí. Muito obrigado, cara. Desculpa a brincadeira aí, se você não entendeu a minha brincadeira. Eu expliquei pra você, até o Max eu chamo de viadão. O Max já conhece aqui. O Max me chama de viadão, rabo.
É o que mais tem no grupo aqui, é viadões e rabos. Sabe o que é legal? Sabe o que é legal? Chegando mais. Uma vez uma amiga minha me contou a diferença de amiga mulher. Não sei, preconceituoso, me contaram, tá? Não que eu pense assim, amiga mulher, amigo homem. Amiga mulher, a mulher chega pra outra e fala assim: pai, amor, como você tá lindo, esse cabelo, essa roupa, não sei o quê. Virou as costas. Ai, que desgaste, ridículo, cara. Morfética, que puta, que não sei o quê. Homem é assim, né? Trouxe um amigo. Fala, seu arrombado. E aí, cuzão? E aquela mãe sua lá, teta peruda? É a sua. Virou as costas. Esse cara é muito foda. Esse cara é gente fina, cara. Não sei o quê. Exatamente assim. Esqueci assim. É DK, porra. É. É desse jeito. Calma. Apagar e copiar. Puta, não vai travar não, né? Ah, não foi. Tem uma conquista que quer jogar no Versus, aí ganhar uma partida no Versus, online, no local. E depois a gente joga a campanha no Easy. Eu vou com o Easy Nobre, né? Pra ver se eu maximizo ele, porque eu já fiz um upgrade. Tem que fazer o upgrade de todos os personagens principal, no máximo. Então eu vou jogar com o Easy Nobre no Easy. Aí eu não vou usar o especial. É dar 90G fazer isso. Terminar o jogo sem usar o especial. Vou pegar meu xará. Pode ser. Ah, tem essa também. É. Mas ninguém pode usar, viu? Tá. Ah, ninguém pode usar? Jogar com um e um alguém usar. Ah, valeu. Eu pensei que ele ia. Peguei o meu charme. Já ia perder a conquista, porque ia fazer com o alemãozinho usando. Eu joguei com o Slayer. Já me avisa qualquer botão aqui que eu não solto também não. Não, a gente tá jogando Versus, isso aqui é tipo Street Fighter. Olha, tem uma entrada ali. Chutei. Manda. Aqui acho que vai ser um dash mesmo, hein? Deixa eu ver, alô. Ai, manda aí. Não leio não, Max. Ô, louco, cara. Tem como? Tá escrevendo aí? O especial é... Se não me engano, é Y. Né? O A pula, o X, soco. Acho que o Max ia gostar desse joguinho aqui. Pois é. 99 vidas. Oh, 99 vidas. Você vai curtir, Max? Beat-up-zinho. Beat-up, sim. Beat-up. Ó, bom jogar um jogo que você encontra o personagem com seu nome, cara, que beleza. Esse Bruno aí é bom, ele é o fogo. Né? O Easy é o elétrico. Caralho, sai do caiu? Será que a cada fim de batalha caiu? É uma roubada. Tá certo? Bom, também eu fiquei batendo no cenário, tinha que achar alguma coisa decente, né? A conquista Pipon comprou o final, né? Fia lá, o campo de punição, ela não vai acabar nunca. E essa aqui então, eu tô guardando pra chefe. Com essa usura de conquista, rapaz, vamos jogar o jogo, rapaz. Porra, é essa? Aham, é mesmo, né? Aí ele começou a confiar mesmo. É mesmo, né? Esse mês eu disse que esse mês eu ia estuprar. Deixa eu ver se ele aparece aqui. Aí mês que vem eu vou fazer uma maratona de Triple Ways. Nem, não vou estar nem aí pra pegar. Vou atualizar aqui a região. Mês que vem, é? Tá criando? Beleza, vou atualizar. Quero ver. Tu vai ver. Só vou meter triplo. Só triplo aí não, mas vou jogar bem em cima. Não apareceu não. Tá alternando a região. Ô louco. Aí não, pô. Ah, foi. O Roma falou que fez cirurgia virtual ali de sexo. Mesma senha, né? Sim. Beleza. Ai, sai, bicho. Vamos lá. Já vi jogo de mundo aberto mal feito, mas igual esse aqui. Puta que pariu! Ó o jogo, e aquelas. É. Road Race. Bora. Ah, é o Fernando falou lá do sucessor nojentamente espiritual do. Não, cadê o Bruno aqui? Ô, DK, e aquelas horas que você vai bater no pedestre e você vira um foguete? É, não, eu fiz vídeo essa porra. É. Teve um que eu entrei dentro do prédio, cara. Tá louco! Que isso, velho? Esse jogo é muito mal feito, velho. De vez em quando eu tô somendo alfa do inside, dá uns bugs aqui, é foda. Esse Road Rage é mal. Esse jogo aqui, o ele dinheiro. Ele é tão mal feito que aí, depois eu que te enfio no seu papo agora. Vai, bate aí. É, esse jogo aqui, acho que fizeram orçamento de $1 milhão, o dinheiro acabou nos primeiros 10 mil. É, ele vai dar vaza pra aquela outra entrada ali, tá? Que eu já falei. Não salva nada, velho. Ué. É.
Talvez pra quem gosta de rock, né? Mas. Fala, meu Deus. Detesto rock. Isso. Tô com uma felicidade de ficar com o seu papo no Easy. Olha que beleza. Pô, eu só uso pra responder vocês. Eu nunca pensei ficar digitando aí pra ver os bugs dessa porra tem, não. Tem mais uma relíquia. Falta só 15 agora, perdida no mapa imenso. Ok. Dois dias pra achar isso aí. Esse vai. Ah, Arnaldo, tem coletáveis também. Baiano, coletáveis, viu? Pros mil, né? Eu acho que você vai ter que ganhar de mim de novo. Qual jogo? Desmaga a conquista. Liberou. Esse aqui, o da Múmia. Liberou. Ah, o da Múmia. Pra você, você liberou? Fazer de novo. Qual é a sensação, cara, de uma Vamos Múmia aí. Jogar outra Múmia? Então, eu não sei, porque ainda não morri, né? Você só transforma em Múmia quando ele morre. É citado pela Múmia, mas acho que não consegue transformar, não. Como eu morri até agora. Não entendeu nada, olha. Oi, ei. Oi, ei. Vamos versus. E aí? Mac, de acordo com o Evandro, você tem a voz do Salatiel. E aí? Lembra? Cara, parece mesmo. Eu não sei, eu acho que não parece assim tanto não, cara. O Cavanhaque aí também, tem um... Ah, sim, claro, tudo a ver. Tudo a ver. Beleza, chegando aí. Agora liberou. Aqui um pouco vocês estão comendo um com o Marlon Briggs, né? Liberou? Ah, então beleza. Tava bugando. Vou filmar da campanha aqui agora. Marlon Briggs. Marlon Briggs deve ser o nome de um ator, né? Bora. Aquele negão bruto, né? A Devise Mode. Ok. Marlon Briggs direto de Hollywood, né? Não é o Marlon Brando? Marlon Briggs. Maravilhoso, cara. Que jogão, cara. Maravilhoso! Cara, que o Marlon Briggs tem um achievement que foi mega bugado, que deu um trampo pra fazer medonho para o bug, cara. Eu quase perdi o save. É, esse achievement é confirmou, aquele terminado mais difícil, né? O jogo é tão podre. Não é o Marlon Briggs que tiver a conquista de você terminar o jogo sem assistir as cutscenes? É o Marlon Briggs, né? Sim, tem que guardar tudo. Caralho! Tudo. Acho que é isso, cara. Primeira vez que eu vi a conquista. Pensar que tem, ah, eu creio. Tem produtora que ela já obriga você a assistir, né, pra ganhar. Agora a gente joga, agora a gente joga campanha. Agora a gente joga. Beleza. Ah, lembrando que não pode então usar o especial, né? É o Y. É só não apertar o Z. Beleza. Pode crer. Caralho, meu jogo resetou, velho. Vamos lá. Sai pra dash. Bem feito, hein, esse jogo, hein? Maravilhoso. Eita! Ué, sala não existe, caiu, hein? Fui resetado pra tela de. Fui pra dashboard, velho. Ué, rolou. Ruim. Louco, bicho. E aí, Hadley, beleza? O Windows 10 tá 32% de atualização nessa tranqueira. Quem que tá suspeito isso? Eu tô esperando. Oi, MJ. O preço das que TVs aqui baixar. Ô, Flay, acho que foi no Magazine Luiza. Tava tendo uma promoção no Magazine Luiza lá. Sim. Caía de. Eu não sei se é verdade, mas caía de 4. De 3 mil e cacetada pra mil reais. Pô, grupo. Mas você no Salatiel tá falando, acho que é no Magazine Luiza. Rapidão, que eu esqueço. É Magazine. Dead Rising 3 ou 4, é isso, não é? É o 3 e o 4, por 39, né? É isso aí. Pena que eu e o Emerson não temos dinheirinho, senão pegaria. Oi, MJ, tô te devendo o Cuphead? Eita, filho. Agora criou, procurei. Ah, beleza. Ah, apareceu. É automático. Vamos lá. Outro coletado. Vou tentar maximizar logo. Vai, senha. Vamos, vou com o Brunão. Ó. Entrando na sala. Save. 40%. Vamos lá. Cadê? Basta já estar com o total de velocidade. Né? E bugou aqui? Rapaz, acho que o jogo. Eu acho que o jogo travou. Ih, cara, foi no jogo. Ah, tô pra dashboard. Ah, beleza. Cara, lá vamos nós de novo. Pega, não tem. Deu um looping de som e crachou.
munição também, né? Tá com essas caixinhas aí de munição. Tá ainda. Aí conquista também que terminar o jogo como casal, cara. Agora não sei qual. Quem é o casal do Iris? Eu acho que deve ser, né? Deve ser um homem ou uma mulher. Acho que já deve estar como casal. Deixa só validar aí, deixa assim. Tá com o Bruno, cara. Se o jogo não for muito longo, depois a gente faz isso. Né? Ah! Dá EG pra mim. Terminar um jogo co-op de 2 a 4 jogadores já tem 30G, mas nós conseguimos terminar sem usar magia 90, 120. E mais as conquistinhas de. A sala. O servidor tá meio suado, isso aqui. Ó, voltou. Ah, rapaz, o grupo quer cair também. Tô criando de novo a sala, porque a gente descriou. Minha sala. Apareceu aqui, criou. Foi. O jogo tá precisando de umas atualizações, tá feio. Tá confirmando. Pra cima, não é? Pra diagonal. Oh, que difícil cair nessa plataforma. Ah, quem jogo? Vai, vai. Vou esperar um pouquinho pra ver se... Oh, mais um life. Ninguém vai querer jogar com a gente. Lives coletados. Ah, esse jogo não agora joguei. Vai. Permission me obrigou a instalar o Destiny 2 pra jogar co-op com ele. Mais um, me arrastou pro Wildlands, né? Tá lá parado. Agora... Para Destiny. Sim. O problema do Destiny é o tempo. Manda mensagem aqui na live Super Sanete pra convidar pro grupo aqui, cara. Algo é pro outro. Tão demorado assim? Arnaldo. O quê? Tão demorado assim? É isso aí, cara. O jogo, co-op online, o primeiro era bem demorado. Super Sanete aí que entrou na nossa partida aqui, manda mensagem aqui na live pra me poder chamar pra grupo. Sim, eu joguei no SNES, caralho. Xbox. Ah, é boa. O Adriano já entrou tretando aqui, ó. Ué, tá jogando na pedra. Perdi essa referência. Uma coisa ali que eu não... Quando sai mandar mensagem, não. Aguardando os jogadores. Matar a porra toda, eu não ia, mas vocês me obrigaram. Aqui vai ser chefe. Ah, certeza. Ó, o Super Sanete entrou aí. E aí, bro? Destinei a vida. Fala aí, velho. Platinei, mas demorei um ano. Tranquilo. Beleza, brother? Boa. Bela bem-vindo aí. Não, mas é o 2 mesmo, o primeiro eu nem passo perto. Ninguém vai mais entrar. Pô, seja bem-vindo também. Caraca. Pois é, ó, quem tinha o jogo era o Dimitri, mas ele não apareceu aqui. Ah, é. Só no salto especial, tá? Vamos tentar terminar o jogo sem usar o Y. Só X, A e... É, só que você não é.
te liberar a conquista aí. Não sei se vai dar, né? Vou tentar fazer essa conquista aqui. Ó, o X é porradaria, o A seria pra pular, o B faz o quê? O B acho que não faz nada, acho que só joga, arremessa as armas que você pega no chão. Puta, mas a gente não chute, né? Chute. Começou o jogo, já tomei no pé. Dá pra enfiar o sopapo na galera. Mata as carinhas pra pegar aquela merda. Ah, oi. Tá bom. Alô? Bora. Ah não, o especial não é o Y não. Não, o Y é chute, né? Aqui, ó. É o RB especial. Olha os botões. Ah, não, é o B. Tava testando aqui. Oi? É o RB que é especial. Fala. Que é isso, B, não sei. Ela foi no dentista. Falta um pouquinho ainda. Ô, oh, curti esse poderzinho do cara aqui também. Tchau, tchau. Ainda bem que você tiver a opção de som com amigo, né? Vou criar outra aqui. É o B. Ah, boa, você caiu aí, né? Não caiu, saí. Sou bem especial, já caiu. Vou ter que sair. Falou pra vocês aí, galera. Boa jogar aqui. Bom, valeu, cara. Falou, meu Pedro. Um abraço. Boa noite. Valeu. Oh, pode crer, mano. Eu ganhei faz tempo. Tomara que crie mais, né? Vamos lá. É melhor errar no começo do que errar depois, né? Exatamente, então só pra gravar aqui que é o RB. Não, B, então, B, tá B de tempo. Bola. Ah, o B, olha, pensava que eu tava quase pra cortar ele. O Y é chute. Podia ser o botão. É, podia ser algum botão de cima, até porque é um botão que você não. Mas o RB também corre se escorregar dele. O RB? É. Então. O RB dá também esse caminho. Calma aí. E. Confirmar. Entrando na sala. Pois é, o meu apareceu com uma guard e caiu a. É. 64 é número redondo mesmo? Tá bom. Tá bom. Tem aquele trampinho chato de repouso saves. Ó, tem 5 pessoas no live. Pois é, né? No mesmo jogo? Isso. Ou seria eu, você? Contra a gente online, assim. Chefe. Nossa. Cinco pessoas? É, apareceu. Por isso que tá caindo o servidor, então. O servidor não tá preparado pra tanta gente. Não tá, porra. Vamos ver se entrar mais alguém pra jogar com a gente pra fechar 4 players. Criei já, hein? Vamos lá. Minha senha é DK. Bora. Entra. Já te avisa, será que o jogo termina? Bom. Então terminar pra ver. Aí a coisa depois eu volto, faço. Ah! Coleta. Não! Não. Deu uma missão de novo e caiu. Não! Vai crashar de novo. Crashou de novo. É o último chefe aqui, gente. Eu vou abrir de novo, sai. É o Super Sanete, cara. É, crashou. Travou tudo. Que estranho, né? Agora na próxima. Eu congelo a imagem e dá um pincel. Aí é pior. Entrou um. China véia. Ixi, entrou dois aqui já.
Pior que se for alguém aleatório, provavelmente alguém vai acabar soltando especial no lugar. Olha, mas pra entrar na sala alguém tem que saber a senha, então é alguém. Alguém tá assistindo aí. Ou do chat. Ah. Ele conseguiu no carretão, ele entrar. Fala X, ele mudou. Entrou super salente. É pior que entrou, a gente não sabe. Os dois ali entrar. Ou o Chinavea ou o Gambler. Ah, dá pra todo mundo jogar. Agora vem a segunda parte, hein? Ô, Max, que jogo você tá jogando aí? Caralho, esse é a Múmia, The Master. Ó, legal. Acho que eu tô no último chefe aqui. É a Múmia, The Masterized. Joguinho bacana. Criando, né? Vai pra trás, vocês. Bora. Ai, criou. Aqui. Mesmo assim? É. Beleza. Meu life! Olha meu life, onde foi? É, não, meu, é outro. Ah, meu, ah, não, Fred, tá dito por que eu achei que não pode ser não, tem erro, não. Espera, o Gabriel, o maluco, vai aguentar não, hein? Esperar aqui, mas... E aí, chamou o Radu. Ah, é? Verdade. O Anderson fez uma... Será que durante, de todos os players, ao menos um tem que jogar com uma personagem menina? Eu acho que é só se jogar de dupla, né? Ou não? Ah, não sei. É 10G só, que não vale a pena estragar o jogo pra... Ah, então. 10G. Vamos sair pro invento, pro mapa, voltar, decorar esse pattern de golpe aí que eu quase me saco. Novo. Tá boa. Meu Windows 10 terminou de atualizar, graças a Deus. Usar celular é horrível. El último jefe. Sete. E aí? Pô, oh, resolvi jogar aquele joguinho lá da galera lá do grupo da Cracolândia, o tal do iDarby. Pô, oh, rapidinho pra militar ele, né? É, bem de boa. Teve uma atualização que... Não precisa mais usar o Kinect. Quando ele foi lançado, tinha que... É, obrigatoriamente você usar o Kinect pra ler as paradinhas lá. Agora não precisa mais, aí é bem de boa. Nossa, ainda bem. O joguinho assim até que é bem divertido. Comecei a jogar aquele Rue agora também. Acho que ela tem pra... Não, 500G até agora. Tá complicado aqui o jogo.
merda. É, eu acho que eu fiz 500 dias, quase que parando. Viu? Eu parei com 500 dias do que eu me perdi. Eu acho que você fez até um pouco mais do que eu, acho que você tá com 600, você não lembra? É, 500, 600, alguma coisa assim. Boa. Ah, o China vem por aí, boa. Chama aí. Podia ter mandado uma mensagem aqui. Verdade. Daria pra fazer direto. Mas acho que dá pra convidar por Gamer Tag, né? Que deixa eu ver se eu consigo chamar por aqui. Tem opção no jogo? Não, acho que você fala aqui no grupo mesmo? Ele já tá. Ele já tá aqui na tela. Eu ia chamar ele aqui pro grupo pra ficar mais fácil. Aqui ó, digitar Gamer Tag, vamos lá. Meia hora pra conseguir de novo. Vai com fé de consegue, mano. Chamei ele. Ah, você chamou? Vou te mandar também. Aí ele é. Olha, mas o patrocinador. Fala aí, China, velho. Valeu. Vai que tô. E aí, cara? Não solta especial, não, hein, China, velho. Beleza? Valeu, Marcelo Camargo. Obrigado, cara. Aí daqui, pelo amor de Deus, ninguém aperta não, o B, eu vi, eu tô vendo aqui. Deixa eu ver. Esse jogo não vai travar. Boa. Tá dando retorno pra mim. É só abaixar um pouco o volume do jogo aí que tá vazando pra gente aqui. Acho que é o China velho. Boa, Marcelo, um mito. Nossa. É, não pode apertar o B aqui, não pode esquecer. Abaixa um pouco o volume aí, Xinavec, tá vazando. Abaixa pra gente. Abaixa um pouco o volume aí, Xinavec, tá vazando. Valeu, eu falei isso agora. Eu tô jogando no mudo aqui pra não vazar áudio. Jogando no mudo aqui pra não vazar áudio. É, o meu baixo. Que pariu. Muito pariu. Tanto da TV quanto da TV. O celular. O som, se eu colocar o som da TV aqui vai ficar vazando. Vai ficar duplicado o áudio. Ó, quatro pessoas rapidinho. Bora. Toma. É, o poder do Bruno ali agora. Puta que bosta, cara! Posso muito fugir? Vou esperar pra onde que eu vou agora. Tá cheio de Neymar aqui, é porra mesmo. Corre! Nossa, essa paradinha de dar dois toques pra frente e aquele golpe de certeiro. É, bom. Boa, oh, muito bom, ajuda pra cara. Opa! Dá os amigos. Ah, eu? O mal supremo, derrote. Unhappy. Se você apertar o soco e o pulo ao mesmo tempo, ele solta um poderzinho que faz capaz de combo de inimigo. Só que gasta life. Bem tradicional pra Kitchener. Ah! Pois é. Pegou um porra aqui, ó. Ó, liberou uma comidinha. Eita! Ah, mas corre pra onde? Nossa, ele levantou mesmo. Tá pra lá? Eu
jogo. Um bicho é melhor pra ver. Pois é, foda de cara. Se tivesse mais jogos na live nesse estilo, seria muito mais. Desde a época do Tartarugas Ninja. Tá dando queda aí assim. Porra! Tomara que não cai. Corra! Um mega! Um stop, gente. É, né? Maneiro o fogo desse jogo. Ele tá dando fogo. Vocês já tinham jogado esse jogo aí, você, o Chinaveia? E eu na minha primeira vez. Eu já, eu joguei. Você comprou os power-ups desse personagem? É, tô comprando os power-ups. Já maximizou ele? Não, não tá todo no máximo não. Falta alguns aí. Você comprou o combo lá, o combo básico? Eita, vai matar o Chinaveia. Isso, básico. Corre, Chinaveia. Cara, tá na rua. Tem um atropelation bonito. É igual o South Park, meu. As crianças brigando no meio da rua. Aí, para. Vamos sair da rua, o carro tá vindo. Aí todo mundo sai no meio da batalha, todo mundo sai da rua. Aí o cara passa assim de carro e fala: vocês são loucos, querem morrer? Deixa pro Chinaveia. Caralho, vocês comeram o plano todo. Ó, droparam um Nether. O Chinaveia tá fazendo comida, gente. Passa uma banana aí, dá pra cheio de comida. Fica atento aí no life, quem tiver precisando de life aí, agora vai acabar não entendendo. Ah, é. Preferi encerrar o jogo pra ver se não vai dar o death. E aí, jogo, você não vai iniciar? Vamos, filhão! Ô, filha da mãe, deixa eu ver. Conheceu lá. O cara não vai, cara. Aqui, ó. Ó, o coraçãozinho aqui, quem tá precisando? Pega quem tá precisando aí, lá. Pega aí. Bora. Sempre foi longe. Pô, gente, tá aí. Eita, os caras já aceitam. Vem, tá vendo? Vamos sair. Ai, filho do meu. Boa. Esse agora eu consigo chegar a tempo sem morrer. Consegui quitar e pra dash antes de dar o kill pra não ter que ficar relocando pra ele. Ah, é, vamos ver se agora dá. É, mas eu morri por causa da. Tem que fazer uma. Eu gosto de Metroid, tem que fugir do Quake Mata o Chefe. Eu morri na fuga. Demorar muito, dava pro life cheio, mas era dar auto kill. Nossa, ele viu? Eita! Um golpe do John Cena ali que fez. O cara levou um golpe a lasangue. Mas ele levou uma facada, né? Mas que é isso aqui? Ah, toma! Ah, merda. Se tiver comida baixa aí, se segura.
Cadê meu Zé? Peraí. Calma. Salvou nossa vida. Aí. Estamos bem. Enfiar uma sova no Maradona. Maradona. Quem tiver com live baixo, toma cuidado, deixa quem tiver com live alto bater nele. E vice-versa. Vamos tentar passar dessa fase sem perder vida. Todo mundo com 5 vidas ainda, né? Ah, não, o Evas sim, perdeu. Todo mundo com 5 vidas ainda. Opa. Com bairro aqui. Comando. Boa. Aí. Só pegar, galera. Ah, vai. Os bairros estão escandando aí. Eita, porra. É isso. Cadê ele no life aí, gente? Quem tiver com live embaixo, vamos fugir. Aí. Vai que ele morre. Aí. Toma aí. Boa. Finalmente, o Evans compra a vida na lojinha aí, ó. Vamos manter nossas barras de vida com pelo menos 5. Vou gastar vai. Tudo nesse bicho aí. Power. Vamos ver, vou pegar isso aqui. E aí, mais uma vidinha. Moderno, poder de vida. Não, cara. É. Eu guardar pra você investir nesse combo. Soco. Então, é melhor arma. Boa. Quanto é que custa o seu soco? Sequencial, né? Uma boa, né? É dessa, velho. Aí. Isso é 12 mil. Só vou comprar tanta vida assim, não. Acho que gastava tudo por vida. É o meu ping. Não, eu peguei uma única só. Primeira fase ainda, depois dá tempo de acumular aí. Sim. Bora. Nossa, vai perder a força. Dá um ataque de raio. 4 socos. Já tem um. Ô, louco! Tem um. Cadê uma barricada aí? Tem um de poder pra comprar. É bom melhorar esse ataque 2 pra frente, soco 2 pra frente, chute. Deve ter um cara, vai dar pra quebrar isso aí, quem tá precisando? Pode pegar. É, por enquanto. Ó, vem que vai cair. Ó, dropou um taco de beijo, o que você pega aí? Toma. Dá porrada aqui pra tu ganhar ponto, né? Senão, quando acabar a fase, você vai ficar sem nada pra comprar o Power Ups. Ó, dropou uma banana. Pegou o Bruno, pega aqui, pega aqui. Vamos correr. Tá bem porrada pra caralho. Próximo life é meu, isso. Agora do canto da tela. Esse gordão aqui fica dando barrigada. Olha aqui. Vem aqui. Toma. Não! Filho da puta! Lá de lá! Não, canalha! Pula lá, viado! Puta que pariu! Vai pra lá, filhão! Tetinha, tetinha me acertou. Esse é terrível. Ele é louco.
Eita. O que ela vai fazer pra gente parar de quebrar o cadáver? Vai quebrar uma loja. Dá pra macetar ela. Ó, oh, vocês vão tentar acertar o chefe, que ele vai tentar acertar os que estão atrapalhando aqui. Ela subiu. Dona Graça. Tá pra dar paia dela, gente. Ela deu uma panelada aqui, vamos ver. Aí. Peraí, calma. Sarara, aí, vem aqui. Vamos ver o que vai ter esse. É. Pode ser que dá. Helicóptero? Deixa eu ver. Eu tô de boa, se eu perder uma vida ainda porque é aquela que eu comprei, não vai ter problema. Um pouco, se quem precisar de vida na frente pode pegar. Eu ainda vou continuar com as vidas. Pega aí, alguém pega esse aí. Depois de levantar. Uma manete. Ô louco, mas já cheguei. Chegado. Vai chegar aí. Deixa eu conquista desbloqueada. Aí depois que eu vi que você tomou o cara com o peitinho, não tá falando dele mesmo. Ah, agora eu faleci, cara. Pauzinho, agora eu tô esperando a conquista terminar sem morrer. Evans, pega aqui, a conquista buga. Pega aqui. É o Evans, é o China velho. Vai lá, vai lá. Boa. Legal, né? Ai, que preguiça. A filha da mãe. Porra. Caraca. Tá levando uns combos aqui que vem. Só madeirado aqui. Assim, um pra outro, né? Espera aí, ó. Evans. Aí, vem. Aí, pera. Aí, ó. Aí, vem lá. Aí. Deu total. Aí, ó. O King. Vou dar uma mensagem aqui. Essa laranja. Oxê. Aí, cara. Olha, ó. Deu um franguinho ali, ó. Vai lá, Lemos. Pega lá. Eu tô pegando, ah, eu acabei morrendo, você acredita? Ah, eu não preciso mais, acabei morrendo. Vai suca essa net, pega ali, pega ali, pega ali. Tá? Ó, pega que não precisa nem. Coitado do meu. Ixi, tá no meio do bolo. Corredor aqui. Esse chefe é chato. Mandou o polonês. Qual que é esse deck? Aquele lá que esse cara tá saltando lá do outro. Loading. Isso, vai demorar isso aí, hein? É longe, é. Tá? Fala, Graco, beleza, velho? Valeu. Vou responder uma mensagem de um brother aqui. Ih, rapaz, é um pitch de top. Pode ir. Oh, filha da mãe. Ah não, isso não vai ficar assim, cara. Não sei qual é a... Qual é a ideia? Ah, pra me atacar ele aqui na distância. Melhor. Ah lá, caiu o barulho dele. Ah, boa. Eu queria botar o barulho na cabeça e dar uma porrada. Ai, que ah. Thanks for playing. Coisa meio quieta. Acho que eu bato nele. Tem que me dar cobertura. Ele conquista. Boa. Aí.
Agora que sei. Consigo bateria 100. Toma dano? Ah, acaba morrendo. Aí. Toma dano não, 100. Chega perto. Não bate não, não bate não, não bate não. Agora. Vou esperar o barril. Vou esperar o barril tá na cabeça dele. É, perdeu. Bate só quando ele jogar o barril pra cima. Ah, deixa ele, deixa ele. Não, não. Se bater nele, ele vai soltar o cubo de ponto. Espera ele pegar o barril. Vocês me entenderam aí. Aí agora tem que bater. Vamos aí. É. Um pequeno espaço de tempo ali. Ai! Eu vou fazer um com o cara é bom de vírus, tô barril certinho. Ai! Ai, ai. Ele não tá usando mais não. Resgate 99, número de mortes 0, fica enxurado de 5%, mapa descoberto 98, falta tá pouca não, coisa. Filha da mãe. Eu não bate nele. Agora eu já posso morrer. Não tem problema com isso mais. Ai, cara. Fechou, cara. Caiu tudo aqui, ó. Eu tive que iniciar de novo. Ah, ele não deixa só. Tá, entendi. Tá. Vou então aproveitar pra pegar o. Vou voltar agora no mapa e pegar o restante das coisas, né? Acho que é o que eu devo fazer aqui. Ah, caiu, caiu, caiu. Pois é, aí ó. Aproveita, derruba, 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 vai matar. Perdi duas vidas, né? Vai comer alguma coisa já já? Eu perdi uma. Duas, na verdade. Bom, dessa vai passar na parte. Desse aqui? Você tá com duas, ele estava com cera. Ah, pode ser então. Faz embora. Já que tava de longe, hein? Imaginando isso aqui. É uma macete de ah, que seguro. Tá aí. Ó, vamos ver o que vai. Saiu um mess. Puta merda. E reto e depois jogar pro lado. Ah, valeu que me salvou muito, velho. Aí eu vi que vai. Era você mesmo. Mas tava precisando. Vai esse mapa. Olha quanto, cara. Ih, franguinho ali, ó. Alguém vai pegar? Eu
completar o restante das coisas que faltam. Pior que a fase é muito colorida, não chega de tudo. Conquista mais aspas difícil aqui já foi. Vamos andar no mapa agora e coletar porcaria. Nossa, nós precisamos de comida urgente. Fica até pra trás aí, ó. Se brotar comida pra mim. Ok, tentei. Isso aí. Pega o de baixo, pega o de baixo, né? Barquinho de guiando ali. Vamos atrás de porcaria, né? O mapa aqui agora. Aí vem que vem. Pega pra mim. Também tem. Pega ali. É, mais fácil de pegar. Aí, ó. Vi. Homem sapo ali em cima, gente. Aí, bora. Caraca, muito gato. Tô. Ô, oh, Tetinho, para com isso aqui. Tá ali. Eu vi que ele... Se vê como você diz aí. Toma. Faleceu. Caraca, tô na vida. Em cima, ó. Caraca, cara, você tá mais na vida aqui. Tô na merda. Grave. Opa, vive. Aí, fica, pega aí. Que banana aqui, ó. Pega a banana aqui, ó. Opa. Aí. Porra. Boa, não, outra caixa no final. Ó, oh, caiu um franguinho ali. Ah, era eu mesmo. Peguei. Aê, deu tempo. Vindo live completa. Esse Tiger tá terrível. Aí. Ô, louco. Olha que filha da mãe. Vou ver agora. Aí. Eu nem sabia onde que eu esqueci o que agora, hein? E essa mulher de novo? É o mesmo chefe, não? O Tigrano tá aí, gente. Apesar de música de chefe, não é o chefe. Acho que é o chefe dessa fase aqui. Esse stage bônus. Ah, sim. Boa, morreu. Boa! Boa! Dá pra tu comprar 3 vidas aí, né? Você não compra pra lá dentro, né? Fechou! É? Não, apesar que é mais fácil de focar, é. Talvez algum de vocês com power ups e alguns com vida. Os que podem dar suporte pra que outros derrubem o chefe mais rápido. Vou comprar 2. Vou comprar o power up máximo do combo. Aí! Peguei com vida, tô. Bora. Pra ter pego essa habilidade, vou pegar o item. Não vou comprar nada, se não der. 1.400, não vou comprar nada. Você tem que pegar mais aqueles itens de pontuação. Videogame, plaquinha. É quando vem esses itens aí, deixa o Chinané pegar, gente. Ah, pode crer. Sim. Aperta o B aí, Xenavé. Aí, Xenavé, só clica em enterrar. B e A. Fase do metrô.
Agora vai entrar o Abigail. Quando ele meteu, é o Abigail. Ah, Dimitri. Não, parque... é o parque de versões. Luiz. Do Luiz. Do Luiz. Parabéns, Luiz, pela sua vida. Muito bem vazada. Inteligente de necessário. Concordo. Parece que esse jogo do Game of Thrones tava um pouco mais. Pô, pois é. Seria massa. É o tipo de jogo assim. Pô, base do Renato é muito melhor que Marlon Briggs. Melhor que Marlon Briggs. Marlon Briggs! Vai merda! Aí o Max tem que zerar esse jogo de novo. Jamais. Nunca. Nem que me pague. Patrocínio Marlon Briggs. Aí, ó, pera aí. Vamos ver o que tem aqui, ó. Deixa o Chinavé pegar aqui pra seguir. Aí, ó. Foi 1000 pontos. Aí sim. Usando uma paulada, né? Faz de tudo pra não perder vida, Chinavé, que tá aí. É o que tem menos vida de nós. Quando o bonequinho começar a combar vocês, aperta o soco e o pulo. O X e o A juntos, dá um especialzinho que escapa do combo. Gasta ponto de vida, mas já é melhor do que perder vida que tem antes. Perde mais. Ó, tem caixote aqui. Olha, mais caixinha. Ó, quem tá precisando aqui, ó. Chinavé, pega. É o Chinavé e o Super Sanet. Deixa o Super Sanet pegar. É. Item de pontuação, deixa o Chinavé pegar, tá, pessoal? Ele tá, tem menos pontos, né, gente? Vou comprar mais vidas. Cada vida custa 2000. Vai calculando. Eita! Rapaz, vem porrada ali no fundo do killer. Aí. Bem Final Fight isso aí. É bem. Pior, me estilou mesmo. O próximo chefe não é tão bosta igual aquele da segunda fase. Aquele lá é terrível. Será que ele aparece na cozinha também às noites ou não? Uma coisa melhorada, pô. Esse combo aqui tá terrível, o que é isso aqui? Toma, cai. Ah! Tá morrendo, toma. O outro já chega no carrinho ali. Tem uma referência, né? Argentino tirando o carrinho. Típico de Argentina. Ah, tá aí. É. Ô, louco, ele deu uma bicuda ali. O cara deu uma volta e deu uma bicuda na gente. Aí. Ah, aqui. Vai, ó. Ó, eu tô com vida cheia ainda. Pode pegar, não, velho. Você é super sanete. Tem... Dá uma sacanagem, cara. O super sanete tá com vida sobrando. Pode dar um gás aí. Ó, tem problema não. Não, pra quem tá assim, quem tá com menos vida que é o China, velho. Vai. Boa, homem. Eita! Pô, esse boxeador é chato, né? Mauro. Aqui é lá, ó. Vem do hospital bater. Não vai. Vai falar Paraíba, hein? Não vai falar Paraíba, você vai arrumar. É treta! Ai, cara.
cara, nosso amigo Tomás. O Sousa. Cara fez. Boa noite, Felipe. O jogo é bom, cara. É ruim, não. Opa, um cachotinho. A banana. Gosta desse estilo Metroid? Ah, só tem uma faca. Ih, acabei pegando, chegou. Oh boy. Ah não, mas a faca é só pra poder acertar os caras. Só combate, ele só não combate. Serve de vida. Galerinha, eu vou ter que dar uma parada ele. Aqui pra jantar. Porra, eu tô me vindo pra casa, ele vai bater de você. Tá? Arrumar minhas coisas pra ir trabalhar também, daqui a pouco eu vou dormir um pouco. Dá uma jogada assim que é bom, vale a pena. O pessoal acompanhou a transmissão até agora aí, valeu pela força. E? Amanhã a gente tá de volta, vou encerrar por hoje. Aê! Foi. Mano, morreu, mano, morreu. Primeira fase. Boa. Ô, Deca, teve um jogo que você tava de zoar com a Nevel que tinha essa. Eita! Cuidado, é bipolar. Não, tá que tá vendo o TA, cara? Eu pulei e me tem um cara que tá aí primeiro lá, só falta uma conquista pra ele do Shine, velho. Ah, legal. Só tem uma no objetivo. Vou fazer um. Eu achei sacanagem. Você pula e o negócio acerta no ar, cara. É bom que acerta no inimigo também. Eita! Pô, dessa vez o negócio veio e nem deu a exclamação. A que tá no objetivo é a de pegar a bateria. Essa das baterias? Eu acho que sim. Então. Puta! Acho que não adianta mais isso aí, cara. Cadê? Tá um delay do caralho. É melhor. Bom, pessoal, vou nessa aí. Bom jogo pra vocês. Até mais. Oh, falou, Max. Um abraço. Falou! Valeu, gente. Bora. Cadê o cara? Bora. Foi já? Foi, bora. Cuidado aí! Dá pra ouvir o barulho de apertar o botão do moleque no fogo. Pega aí! Aí, vamos, bora. Nossa! Ainda porque eu tava morto, nossa. O cara que criou esse negócio é sacanagem. Tá fazendo só pra zoar mesmo. Ai, de novo! A gente passou por tudo isso pra perder aqui, é sacanagem. É, você podia ter um ou outro só, mas toda hora. É, desenvolvedor zoeiro. Oi, polícia! Pior que eu vou. Aí parou? Aí. E aí? Ufa, pega aí. Aí eu. Se for ponto, deixa eu puxar na velha. Ó, oh, comida. É o cinema, cara. É. Bora. Ó, o Evans. O China velha pra ele comprar umas vidas. Dá pra comprar duas, não tá fácil. Boa. É mata com vida. Oito minutos pra derrotar ele? Por isso. Ih, isso aqui é o nível do outro. Ah, tem que ter foco. Esse negócio de jogar criança chorar me lembra muito Mario. É, o Mario fica pavo. Deixa ele buscar a criança, deixa ele buscar a criança, deixa ele buscar a criança. Pega essa porrada. Vai. Caraca, já foi mais da metade da vida, na próxima a gente derruba. Deixa. Aí, vai buscar. Aí, fio só papo. Já era, agora ele morre. Oh, não morreu! Putz!
perder vida, gente. Aí, morreu. 6.000, 4.000. Dá pra nós comprar duas vidas. Você comprar um Power Up. Boa, verdade. Já tô 4 vidas. Pegar um deles. Eu acho. É, tem que ver. Quer ver? Dá sim. Por 2.000 eu já pego um aqui. Beleza, vou pegar uma vida também. Vou comer uma vida. Aí. Fase na praia e Stage of Rage. Ô, louco, mano. Deu um pilão ali. O cara é mata, né? Tá carinho não, mano. Se lembra da... Que gordão, vai fugir não. Ah, mas tava ligada não. Tá bem mais perto. Aí, vamos ver o que vai. Ó, uma garrafinha de cachaça. 51, ó. É você mesmo, né? É. Boninho, ó. O argentino já chega no carro. Mas o que é isso? Aqui é o pombo. Argentino safado, vem cá. Pois é, eu percebi mesmo, eu tava com 30 pontos quando eu comecei o run. Quase 1.000, já dá pra garantir uma vidinha. Ah não, é 2.000. Black Friday! Black Friday. Ah. Vou aproveitar a turma aí. Pega aí o Evans. Pega essa placa aqui, Evans. Pô, o negócio atrás da árvore ali. Como é que serve? China velha, pega essa porra, cara. Da árvore. Aí. Delícia sucos. Olha lá, olha lá. Alguém percebeu escrito PlayStation ali na banquinha ali, ó? PlayStation? Mas que é isso? Ó, tem uma banquinha com cartucho de Nintendo 64 ali, ó, Super Nintendo, PlayStation. A quitanda de suco do Kiko. E a comida pega depois. Boa. Por enquanto eu não vendo, não.
Pô, já chegou no carrinho? O que é isso aqui? Ô, louco! Ele me atropelou, já era perdido. Já não tinha nem como escapar. Beleza. Agora tá a porra do trem, né? Caramba! Completamente lindo. Pois é. Tipo, uma vez ou outra, beleza, pra pegar no susto, mas agora toda vez. Se o time vai pega aí, bastou de vez. Ô, louco! Atropelou geral aqui, velho. Nossa, perdeu toda minha vida aqui, nossa. Caraca! O jogo já é muito colorido, ainda chega, ainda passa assim. Nossa. Aí, Super Saiyajin. Espera aí. Ó, é um. É uma comida. Porque... É Super Saiyajin, pega lá. Aí, Spin, filha da mãe, sai daí. Aí de novo, isso aí. Meu Deus, você vai ser chato. Aí. Lá vem, chefe. Eita. Lá vem o Donkey Kong. O Donkey Kong que pesca, hein? Pô, vai de pesca. Esses sapos aqui, é Battle Toads? Ai, Tiger, filha da mãe! Ai, cara, duas vidas, não sei se não pode. Ó, eu tô precisando comprar um. É só o Super Sanet tá com uma porrada de vida aí. Tá pra cima, cara. Tá pra segurar aqui pra não dar game over. Perdi vida pra caralho. Boa. Fica. Aí alcançou. Fica a porra dele. Aí. Ele vai jogar uns cocos lá de cima. Vai pular, vai pular. Eita! Eita! Tá cansado. Aí. Agora ele morre. Ah, não vai dar tempo. Já vai. Sempre fez um. Aí, droga! Aí, já. Agora ele morre. Derruba, derruba, derruba. Ih, lá vem. Morre, morre. Vai pular de novo, vai ficar só bater. Aí. Pô, ele perdeu vida ainda bem, né? Ou eu acho que não. Não tava conseguindo bater no. Naquele tigrão lá, cara. Chegava perto pra dar soco e ele me acertava. Nossa, velho. Toda hora. Ah, os talhão dele de mão. Kickbox tá lá fogo, velho. Oh, eu achei que o jogo tinha bugado e ia assim mesmo. Liberou um conquista aqui, velho. Quase bom do jogo. Aqui também, referência. Meu apareceu referência pra quê? É... Referência. Isso aqui é referência a Tron? O que, que é? Acho que sim. Só que me deu a cabeça, né? Liberou uma conquista aqui também. Recordes de jogadores online. Olha, deixa quem tá com menos contra nessa coisa. Ó, outro também, ó. É, pior que tá menos pontos sou eu. Aí, peguei.
Peguei. Tá dando golpe do lagar aqui. Nossa, olha quantos ali. Bora. Aí de novo. O ponto aqui, ó. Pega aquele animalzinho. Uma banana. Tina velha, pega aqui em cima. Tina velha, pega aqui, ó. E que bugou a console. Ah, foi. Olha o dinheiro aqui, ó. Pega o dinheiro. Aí, ó. Alemãozinho, pega tomate aqui, maçã, sei lá. Ah, era. Tá aqui. Ah, é. A conta até mudou, achei que era outra coisa. Ah, o Tiger Fish. Nossa. Esse Tiger é terrível. Olha aí! 3 pontos aqui. Caraca, ganhei vida agora, viu? Que eu perdi. É dinheiro. Mais alguém? Ó, deixa o Chinavé pegar agora. Nunca. Pega de cima, alemãozinho, pega de cima. Aí, pega de cima. Chinavé, pega esse outro aqui. Ó, embaixo de vida agora, calma. Caraca. Posso tomar uns cumes no palco? Essas as cores que vamos ver. Aí. Foi. Agora o time né? Tá com dinheiro de sobra. Comprar vida, hein, gente. Boa. Pra não dar, fazer a pista na manhã. Se acabar a vida, que foi. Vex. Pois é, e ficou ele e pior que com esse vida dá pra comprar o combo máximo lá, mas aí pra ser de vida, não vai dar. O negócio é vida mesmo, né? Deixa eu você comprar o tipo pra jogar sozinho. Aí você pode comprar, morrer, mas os parâmetros ficam permanecem no personagem. Boa. Comprar uma vez, tá? É, então vida é importante. Ó, oh, banana. Pega aí, lá, pega aí. Mais alguém? Eu já peguei, agora só pra sair. Ó, peguei. Pode pegar, aí, pode pegar. Eu tenho sem o DK. Pode dar mais. Bom. Deixa eu perceber. Se tiver, aí. Pode pegar, pode pegar. Pô, troca os boxeadores simplesmente teletransportam nada. Ô, nossa. É, cara, esse boxeador aí é referência ao fundo do Pelestim, cara. É o golpe igual. TJ Combo, eu tô quase morrendo. Eu. Ele, né? Vocês aí, vou ficar fugindo. Putz, pois é, cara. Caraca. É, fica nas coisas. Aí. Ele já tá te perseguindo, olha isso. Pô, que ele tá subindo. Ele pro meio da e tá aí. Cadê? Eita! Tira ele pro meio. Você tá mantendo no meio. Vou tentar pegar ele pelas costas. Não bate! Aí! Comprei vida, hein? Na locadora. Vida! Comprar tudo em vida. Não, tem que dar aqui. Uma vida. Duas vidas. Três vidas.
vidas. Será que eu compro 4 vidas ou só faz isso? Dá pra eu comprar mais um combo, será que eu pego mais? Tá, tô com 5 vidas. Mais uma, só pra garantir. Próximas fases aí. É. Tem um chefe aí que, puta que pariu, até desistir de jogar, tava jogando no normal. Na América pra vida. Mais. Perdeu é Churros. Já é óbvio. Deixa o Super Sanete é o nosso Juggernaut, deixa ele na frente. Atropela todo mundo. Aí depois você compra os power-up, o boneco fica bem melhor, cara. Eu tinha jogado, joguei até essa fase que a gente vai chegar agora no normal, eu tinha comprado vários power-ups pro Easy. Mas mesmo assim, o boneco Easy ele é mais velocidade mesmo, não é tão força, ele é meio podrão. Cuidado se atropelado. Vai comprar. Ah, pois é, verdade. É isso. Valeu. Tá mais ou menos. Aí, por favor. Cuidado aí. Pode virar uma cedo. Ai, de boa. Tirou uma fininha agora. Passou perto. Caraca, você consegue até 12? Essa porrada aí. Caralho, mano. Ai, isso aqui pula, mano. Uma barrigada. Jogou longe. Será que tem uns bugs que os caras simplesmente sobem? Na merda. Tá sendo bug. Um sopro de vida. Tem pra atropelar, velho. Ai! Não! Deixa eu baixar pegar um negócio. Morreu.
Não segurei? Também. Esse gordão também. Esse ele é o principal, hein, cara. Vamos. Esse argentino tá sem vergonha, hein. Aí. Esse card não? Cuidado, meu irmãozinho. Deixa o... Essa net bater. Acho que até não está fugir. Economizar. Ele tá me perseguindo. Pronto. Aí, o senhor tá dentro das costas. Legal. Aí. Pega aí, irmãozinho. Ai, minha vida. Ah! Pera aí. Ih, vai. Ah. Ih, vou. Quase. Não é possível. Aí, quase. Pega aí, ô Chinavé. Tá vindinho. Cuidado com o atropelamento aí. Peguei. Cuidado aí. Agora pega o Super Sanete. Pega lá. Super Sanete. Pega lá, Sanete. Já não basta ser difícil acertar o cara, eu ainda aqui defendendo o bicho ali. Aí, calma. Quase. Aí. Dá pra deixar o. Deixa o frango. Ah! Foi mal, eu não sei o que é. Deve dar pra. Ai! Pois é. Ai, pra que a gente deve tá quase. Olha o cara, ele tem dois carrinhos seguidos, né? Que da merda. Pô, o poder do Bruno ali é da hora. Você já tem o Doom 3 lá na Steam, ou alemãozinho? Eu acho que eu tenho. Não, não, quase, mas, quase, rapaz, não, não, não. Você tem que comprar ontem, mas o meu cartão não. Ah, tá. Vou pegar. Aí, esse outro. Cara, esse cara é bacana, cara. Pra caralho. Se pensar nesse, tenta bater nele, cara. Sim, esse Mega Man. Pra você que tá com mais vida, pra gente Mega não perder. Pessoal, tenta fugir dele. Deixa o Super Sanet bater. Cuidado que ele atira. Esse movedor pra cima e pra baixo. Ah, é. Esse é perigoso, é chato. Aí, pô. Cuidado aí, pessoal. Ai, se ele pra soltar um raio, você já pula junto que foi essa wave no chão. É bem. Depois tirar bastante vida dele. Ah, filha da mãe. Opa. Nossa, quanta vida cedo! Caraca, mais um. Não, mais uma leva. Mais uma leva aí. Mais uma. Ai! Ah, filha, pelo amor de Deus, tá todo mundo seguido.
peguei no finalzinho. Peguei tudo bolado. Aê, Brasil! Aê, moleque! Ah, toma cu, Mega Man, caralho! Mega Man do... Mega Man do Acre. Sem morrer, só foi bom. Foi vale muito chato sozinho. Cara. Não, é, incrível. Eu desisti aqui. Pra vida, gente. Vida, vida, vida. Vida, leve. Vamos ver. Ih, foi um pouquinho com o outro, sacanagem. Pra vida, China velha. Vambora. Bora. Mulher tá vivo. Cara, tinha até um, tinha um capacete do Darth Vader. Pô, tem 78 pessoas assistindo, cara. O Rick depois. Fala aí. E depois tem que enfrentá-lo de novo. Pedro Rodrigues, Joedes, Games Explosion, Team, Team Play, Fábio Islo, Chapolin, Eduardo Nelson, Edgar Barbosa, Andarilho, salve, salve. 6, 13, 5 e 6. Essa é o que? A quinta, a penúltima fase? Eu acho que é a penúltima. Ah. Todo remendado. Eu tô no quinto chefe. Vou dar nada assim pra gente focar agora. Agora? O meu acho que ainda não termina, não. Eu não percebi, não. Calma, calma. Calma. Acho que não tô encaixando. Olha o combo de novo, come on! Come on, come on! Come esse pilão! Olha esse poderzinho bacana! Aqui vai vir! Vou dar a barra ali! O que tá fazendo de vida? Ó, oh, baixa na vé, pega lá! Essa referência de pente ao cabelo é referência ao Guile, ao Guile do Street Fighter. Ok, é igual aqueles 2P do Final Fight, lembra do 2P? Pois é, parece. Essa fase aqui de subir elevador me lembrou o Tartaruga. É, com aquela gazinha já tinha salvado. O Alien versus Predador. Fase do. Alien. Ah. Boa. Fase do Rolento. Nossa, o Rolento era fogo. Rolento, até isso. Final Fight, aquelas granadas, né? Nossa, referência boa, né? Olha, mas a gente tá no carrinho daqui, cara. Agora que eu recebi, agora que eu recebi o todo remendado com o Kiss. O Cristiano Ronaldo não tá. Caralho, o Sadesh tá com 13 vidas, cara. Beleza. É o PT, né? PT nas cabeças. A luta continua. Ali se pensa net, pega. Ó, pega aí. Deixa esses farinhos aí pra gente pegar por último. Gastar. Boa. Agora tem um menino. Doente. O que é isso aqui? Doide.
Parece um menino de cascão, ó, tá vindo mutante agora com o Andy. Eita, é pior que. O Andy. Doente? Tomou. Dá pra avançar, não? Dividir a comida, então, ó, tem dinheiro e tem comida. Deixa o Chinavé pegar tudo. Ó, comida tá indo. Pega o Chinavé, pega aí. Pode pegar, alemãozinho, o dinheiro. Vai o console também? Deixa o alemãozinho, pega que tá com uma vida mesmo. Ah, tá. Ah, é, eu li errado. Eu confundi também. Ixi, maravilha. Ih, maravilha. Levei um maravilha no 8 fixo aí, que não pega? Deixa o Super Sanet garantir. Passa pra mim. Ah, aqui. Ai. Aí. Olha, era super cheio. Tá com cara que a gente vai contar todos os chefes aqui nesse sentido. É possível. Foi isso, lascou. Só falta a gente lá. Todos os chefes de novo. Infelizmente. Ó, um monte de caixa, hein. Ó, vida. Ai! Vida super sanet, ó, não, vai cair. Garfinha de 51. Toma na cabeça. Aê, boa. Ó, oh, aqui é dinheiro. Vou pegar aqui. Aí, é... Pega o você, cara. Tá com menos ponto aí. Pega esse. Pode pegar. Pega um. Ó, oh, oh, tem um Mega Drive. Aí. Ó, tá uma banana aqui, tá precisando de vida aí. Ó, oh, super saiyajin. Oxi, tá velho. Fica a vida ali em cima, uma banana. Caiu do barril agora. Ah não, esse chefe de novo. Meu Deus. Pior chefe. Pra ele começar a beber o negócio, vocês batem. Tá muito afim. Não foi ainda não. Consigo manter nele sem precisar chegar perto. Essa é a parte especial. Toma, boa. O que mata é esses carinhas que pegam no mar. Pô, oh, até agora eu não tô morrendo. Aí, aí. Vai lá, vai. Aqui, ó. Onde já foi quase. Ah, morreu. Nossa. Morreu. Quase um hit kill, hein? Quase um hit kill. Ah, quase. Em seguida, olha. Nossa, mas... Ó, a gente precisou morrer bastante vezes pra pegar o grito dele. Olha, eu não acredito, pô. Eu consegui matar ele. Vamos conseguir, né? Foda, pô. Boa. Mais uma. Tá contabilizando mais meus hits aqui. É assim mesmo, é assim mesmo. Morreu. Aí. Que merda.
4, 3, 12. Tem que chegar perto aqui, ó. Ô, China, velho. Aí. Opa, a gente tá indo bem, né? Perdemos um pouquinho. Olha o comentário aqui. O cara nem liga pra gente. Vai tomar no teu cu, cara. Pode. Acho que isso aqui é capricho, porra. Eu não sou o Moro não, cara, não tenho duas cabeças não. Dá pra ficar olhando o chat jogar um bom tempo. É. Ai! Modo de dano pra fazer tutorial, porra, caralho, faz aí mesmo. Pega a pontuação dele. Siga aquela regrinha, né? Para a cara 10 que bota, sempre o rei. Ah, é molecada. Tomada com tudo na mãozinha. Ontem, como é que ele encheu meu saco de madrugada? Como é que faz pra fazer transmissão? Eu falei. Como é que faz pra fazer transmissão no, na live? Eu falei, o tutorial tá no canal. Outro boy. Sim. O moleque tava com preguiça de procurar o tutorial no canal. Eu queria que eu te explicasse pra ele. Ah, vai tomar no cu. Mostra pra fazer vida aí, o Super Saiyajin, se quiser pegar ali. Ok. Deixa as outras, deixa as outras. Parece que é bem Street of Rage, né, cara? No finalzinho que você tem que enfrentar tudo. Ó, tem comida aqui, ó. Pega ele, mano. Pega você. Cara, é. Pega, pega, ó, pega tem o dinheiro, pega. Pega, é você mesmo, é. É mais fácil, é. Se você pegar, tem é igual lá. Você tá com menos pontos. Tem que pegar o dinheiro agora pra comprar a vida. Ah, você fala de boa. Fala. Isso, não tinha pensado nisso. É bom que ele se cansa rápido, né? Aí. Jurandir. Deixa o Super Saiyajin bater, pessoal. Deixa o Super Saiyajin bater. Vai, vai, vai. Vai cansar. Vai cansar. Não pode perder essa vida, não. China, velho. Só pode, só pode. Não, será que tem um ladinho? Eu também tava. Ah, então talvez acabe aqui, ó, depois dessa. Tem mais um chefe que vai ficar nesse bloco aqui. Ih! Vamos acertar a dona Plotinha. Vou levar uma panelada na cabeça. Pô, muito maneiro. Ah, esse é o chefe final. É, chefe final. Já final. Tem que ver o que é essa porra dentro desse bode. Já acabou. É uma coisa. É uma roupa. No normal ele vem. No modo normal ele vem. É, eu botei no Easy Mode. Boa. Deu boa. Só falta o jogo travar. Agora. Quando? Fala assim. Um minuto parado ali, eu falei, travou essa porra. E agora, como será que é a prática dele aqui? Já não sabe. Pensando nas panelinhas aqui. Pera aí. Pega isso aqui de perto. Ih, aí recuperou a vida. Que? Chamou os capanga, normal. Não, a vida dele recuperou. Ele fez não sei o que, ele com a vida dele. Caraca, ele tem regeneração de vida. Ai. Fica pulando dando voadora, sai da linha dele.
a galinha de soco, foi pra cima e pra baixo e deu voador. E cada soco de atleta não consegue. Acro. Ah, ele regenera uma única vez. A vida também tá com boa chance, né? Ah, virou a vida de novo. Ah, não. É normal, só. Normal. Depois ele não vai recuperar mais. Umas três vezes. Ai, troca. Aí é. Uma vida agora. Já deu, já foi. Eu já tô saindo. Ai! Ai! Passou um caminhão de boi ali e atropelou o cara. Dentro de um prédio, naquela altura. Faltando uma vida. Quase não foi. Caraca. Quase. Será que ele vai ter lojinha agora? Ih, pois é. Lascou. Ele vai direto no final com uma vida. Tem. E mais uma ainda. Uma vida cada um. Não, uma. O planeta tá com 11. Bate pulando aqui, pessoal. Pulando aqui. Bate na mão também, ele tá perdendo muito pouca vida. Quem que usou? Ah, não, alguém soltou especial. Não. Alguém usou especial. Meu. Não ia dar pra matar ele. Eita, foi ele que usou isso? Caraca, que apelido. Cara, pela ação, nível... Rapaz, eu quero... Pô, colocar um chefe apelativo de vida, sacada. Eu não vou, imagina no topo, né? Será que se pode ir pro bateu, bateu, não tem praticamente nada de novo. Se caso só zero pra todo mundo, vale a pena? Vale ou não? Você é todo mundo. Ah, rapaz, o personagem já bateu e a vida já é mal, sabe? Caraca, até o boss solta especial.
Qual a ideia do jogo? Você não consegue ter a vida do mundo. Tirando as vidas, poderia pelo menos continuar assim. Ajuda pela sozinha, cara. Bastante, cara. Até um boss solta no especial, cara. Até um boss solta no especial. Como assim? Caraca, esse bateu não chegou nem na metade da live da barra. Não, e pior ainda tem que ficar pulando e batendo. Já não tinha muita live desse jeito. Cara, que lixo. Cara, se a mão desse pra dar dano nele, com ele ali com as mãos pra baixo, ele tá fudendo, mas ele fica levantando. Cadê ele? Cara, você tava com 12 vidas lá, ele já perdeu 6 e mal tirou life dele. O jogo tomou da apelação grande. E pior que ele solta especial, não tem como escapar lá. Não tem especial não. Ele joga o especial dele e só a vida inteira. Não tem nem como desviar, não tem nada. Eu não tinha noção desse jogo, era tão igual assim. Pô, esse... Imagina, se esse é o grau de dificuldade, ele não tem no nível baixo, em um nível mais assim. Exato. Pra quem tem vida, um golpe só. Queria só completar. Olha a cabeça dele com o amarelo. Ó, olha lá, são outros especiais e a vida demora, tudo de novo. Olha lá. De acordo com uma galera aqui, disse que tem invasão com andarim. É o canal? Tá falando andarim? Teve uma invasão do andarim. Que é quando alguma alguém de outra live invade mesmo. Oi, pessoal. Não sei qual é o canal. Valeu, Alan. Teamplay. Cepal. Eduardo Manuel. Alan Silveira. Fábio e jogo muito mal balanceado, concordo. É um jogo feito pra você não terminar. Ah, boa, André. Tem problema no Luiz, você consegue terminar essa guerra. As conquistas completamente cagadas. As conquistas eu falei pro produtor, cara. Muito podre, cara. Muito podre. Agora, jogando até o final, tô vendo um jogo triste. A ideia é boa, mas o jogo é triste. Não presta nem pra ver minha história. Dá um balanceamento total. Aí deu um pouco bom esse personagem agora. Mas mesmo assim não vai dar pra cara. Ela tá tirando muito
pouca live, tá muito estranho isso. Cara, o jogo já é por si só complicado e você tem que ficar escolhendo entre o combo e a vida. Quando você acaba tendo pouca vida, você compra a vida, gasta o seu dinheiro com isso, é quando você precisa justamente dos poderes no final você não consegue. Isso no nível de dificuldade. O personagem já tá um pouquinho evoluído. Tem um combo ali. Ah, mas nem isso tá adiantando. Ó, a vida dele entrou no nível vermelho, com duas lives. Duas, será? Olha, bateu 150 pessoas assistindo aí. Boa. Ah não, o Jeff joga esses modelos foda ainda. Ai ai ai. Cara, o Jeff por si só já é difícil de tirar a vida dele. Ele já dá uns golpes que ia tirar uma porrada de life e ainda joga esse PC. Como assim? Não deu, galera. Ah, mas foi batalha. É, valeu. Parabéns aí ao estúdio. Qual que eu vou fazer essa merda? Vou instalar essa porta. Pra ganhar essa merda. Pau no cu desse jogo. Ficou bem desbalanceado. Não é pena, cara. O jogo tem potencial, mas o desbalanceamento tá muito. Tentei dar uma chance, mas. Puta que pariu, cara. Não vale a pena se estressar à toa, cara. Nem jogando no Easy, conquista extremamente nicho, fiz a minha parte, né? Ficar com esse câncer na Gamer Tag, sem jeito. Foi o que deu pra fazer. Cara, que se for ver, é capaz de ver. Cara, é nessas horas que eu vejo que o Final Fight Street of Rage era um jogo fácil de jogar, perante as... Não, esse jogo aí ele lembra muito o Scott Pilgrim do 360, Scott Pilgrim vs The World, só que o Scott Pilgrim você consegue terminar, né? Esse aqui não. Eu imagino que se a gente jogou no Easy e tá desse jeito, imagina no Hard. Tá maluco. Fala, Jonathan Barganian, salve. Acho que até Power Ranger é melhor. Barbados. Pedindo desculpa, não sei porquê. Será que não foi ele que ele tinha aqui mandado aquela mensagem pra você? Olha o pessoal da live aí. Vê se eu volto com alguma coisa boa. Valeu, cara. Alguma coisa boa, cara. Muita merda esse jogo. Se tiver alguém, é uma pena. Se tiver algum outro jogo pra co-op aí, chama a gente aí. É, tem esse aéreo aqui, só que ele só tem co-op local. Um joguinho bacana, tipo Diablo. Pode crer. Quero terminar esse jogo aqui. Tipo Project Cars. Eu tenho aquele Power Ranger de batalha também. Que é ah, bom. Esse eu não tenho, não. Eu joguei emprestado. Dá pra jogar online aqui? Eu já fiz, não tinha pra fazer aquela porra. Eu nem me animo. Eu não tenho certeza da programação. Eu nem me animo. Eu acho que não. Jogar de novo. Muito ruim, cara. Aquele é muito ruim. Ô, bola. Valeu, valeu pessoal do YouTube. Eu vou dar uma saída aqui. Depois, eu, de repente, mais tarde eu volto aí. Valeu. Valeu, Deus. Valeu, galera. Valeu, pessoal. Valeu, Alan, Adrian. Valeu, pessoal. Falou.